E aí, galera, beleza? Hoje estamos aqui para gravar mais um episódio do Com a Siracusa no na DLC Rise of Republic. Ok, vamos lá. A gente estava se preparando para atacar Croton ou Taras. Croton. Ok. Vamos lá. Só avançar aqui. Então, Croton ele tem outra região aqui, que é de Cosentia, Rutio e Terma. Não, essa aqui é a mesma, tá? E aqui ele tem Potentia. Então eu tenho essas cidades aqui. Então esse barco vai vir pro sul mesmo. Eu estava certo. Eu achei que era duas regiões separadas. Ele começou a avançar para outra região, mas ainda não está conseguindo direito. Ok. Vamos ver aqui. Coloquei. Então, vai esse aqui. Vem aqui, tá de boa. Aqui tá de boa. Aqui tá de boa. Ok. Cara, o ruim é que tá chato essa parte diplomática ali. Ele disse que tem 0% de chance de revolta, mas cara, não acredite. Se não tiver positivo aquela parada ali de governo, cara, essa aqui, não acredito que eles não vão revelar, cara. Tá dizendo 5%, mas. Tá, aumenta isso aqui. É pra Emília, não Balária. Ele ganhar 8 pontos. Não, 6. Tá ruim isso aqui, hein? Lá pra Região. Tá, ficou positivo. Se eu faço muito disso aqui, eles ganham. Ele ganha muito poder, cara. Então. Aí que eu vou tentar segurar enquanto faço isso aqui. Cadê o outro? Tá aqui, né? Ok, chega lá. Sabotagem. Ok. Esse aqui eu tomei agora, não foi? Da Nguru. Aparentemente foi agora. Não foi um turno atrás. Dá pra sair, eu acho. Ok, vamos ver. Dá pra atacar? Você tomou esse aqui agora? Tatari. Não. Um turno ali. Então vamos. Oh, caralho. De qualquer jeito vai ter que andar um turno a mais. Opa! Tá. Vamos lá. Atacar ele com dois exércitos e já era. Com a guarnição. Em um turno vai ter guarnição, ok? Em um turno ele não chega aqui. Só que no Goro precisa de dois turnos para a guarnição, então. Diplomacia. Falar com o Region. Estado quente, não? Era só para tentar mesmo. E a Kragas. Estado quente, não? É as Maga, tá? Espiã, mago, espiã, tudo a mesma coisa. Tudo faz parado com as mãos. Cara, vai ser muito estranho, cara, se Croton me atacar agora que os exércitos estão na ponta da cidade dele. Cara, o mais estranho
Opa, ué? Ah, refugiado, chega junto. Ganhei uma cidade. Resposta, retorno à missão. Qual cidade eu ganhei? Locri. Ok, será que tá dando 38 positivo? Ótimo. Só vou poder atacar no próximo turno. Sempre aparece um cara de pau pequeno querendo fazer barulho aqui nas vizinhanças. Eu não tenho pau grande, eu tenho que ficar mostrando para os outros que eu. Ok, chega junto. Beleza. Ah, tá, ele tinha tropa ali. Cerca aí. Tá, vou fazer o seguinte: você fica aqui. Cara, eu não vi, cara. Eu achei que isso aqui era um preto do mapa. Mas tá bom. Deixa eu fazer o seguinte com esse barco. Duas tropas e aqui tem 9 completas. Então, ataque o quanto quiser. Cerca. Ok, chega aqui. Aí esse aqui toma 76 ainda. Vai. Ah, perdi meu elefante. Filho da puta, cara. Isso que dá pra fazer automática. Isso aqui recupera rápido. Quatro turnos. Tá, vai. Fica aí. Faz um arqueiro. Você vai pra lá. Acho que aqui deve ter duas ou três cidades só. É, três cidades. Uma coisa que eu não tô entendendo, por que que eles não estavam perdendo tropa aqui, né? Espero começar a perder agora. Vem aqui, menos um. Vai pra região de novo. Gostei dela. Ela sabe trabalhar. Fazer isso aqui logo, vai. Reinforcement, não. Okay. Da cobrinha. Você também da cobrinha, se der. Não dá. Vou fazer esse aqui. Você. Upki. Battlefield. Replenishment rate. Eu podia atacar esse aqui, mas eu acho que ele vai fugir por mar. Ele fugindo por mar e vindo talvez atacar aqui, eu posso atacar ele com outro exército. Dá pra tirar? Não. Chega aqui. Não dá pra tirar, pelo menos chega perto.
Será que tem chance? Só a guarnição, acho que eu já venci ele. Eu gostei tanto desse bonequinho, cara. Eles têm uns bonequinhos legal. É, ele me atacou mesmo. Só que, tipo, no campo de batalha eu tenho muito mais vantagem, né? Ctrl S. 10 minutos gravado. Então tem mais meia hora. Já volto. Ok, voltamos. Ok. Acho tudo posicionado já, eu acho. Não. Caguei na outra batalha. Eu achei que tava posicionado, né? Então. Funcionar tudo certinho aqui agora. Ok. O bom é que tipo, como é batalha defensiva, a vantagem é minha. Ah, heavy shot, cadê? Não tem, só flame. Então, tem que reorganizar isso aqui. Pelo que eu só tenho Embrace. Se eu tivesse Warcry, aí já era. Então o esquema é o mesmo. Procurar esses arqueiros safados aqui. Human, Slinger, Slinger. Ok. Ok, deixa eu ver aqui. Vamos lá. Um ataque frontal para fazer eles fugirem. Chega algum lanceiro, um ataque. Eu fujo com as minhas tropas. Ok. Ok, dá um pause rapidamente. Aciona isso aqui. Vai pra frente. Não, fica aí, fica aí. Não sei como cancelar uma ordem. Deixa eu tentar fazer o mais certinho. O que tem aqui? Continua atacando e. Não, você sai, eu acho. Vai. Ok. Está fazendo. Ok, vem aqui. Esquece aquilo ali. Tem hoplitas atrás, tá. Cara, se eles continuarem atacando de frente, não tem o que fazer, cara. Eles vão perder todas as tropas deles.
ver. Será que eu fugi dos soplitas? Ah, sai daí. Cara, enquanto eles não atacarem o meu general, eu não preciso nem me preocupar em. Sai, sai. Filha da puta, cercaram. Não preciso me preocupar tanto. Esse aqui vai sofrer algumas baixas. Chegar lá. Porque, cara, é hoplita, cara. E hoplita de frente. Eu vou até mostrar aqui, cara. Não deve ter nem mexido. Quatro cavalaria estão aqui. Brickslingers. Vou até dar um grace aqui só pra dizer que eu fiz alguma coisa com o general. Cara, depois que você joga Empire Total War, você praticamente não usa general no. Quer dizer, você usa no Warhammer, né? Claro. Isso lá é fantasia, né? Tem aqui, tem uns Slinger aqui. Cara, você sai. É isso aí. Então, meio que você não. Sai daí, filha da puta. Tá querendo dar beijo neles? Apesar de ser uma cavalaria leve, ela é resistente, pelo menos. Agora que começaram a ter algum probleminha aqui. Ok. Ataca aquilo ali. Você. Não, sai daí. Pega lá. Oplitas, ok. Cara, os slingers dele já era, cara. Tentar ajudar a minha. A minha infantaria que tá apanhando um pouco lá. Você. Charge nas costas. O outro charge nas costas. Você vem aqui. Eu tenho um Slinger lá que tá me ferrando a vida. Dá um charge nas costas também. Ok. Chega lá. Volta pra cá. Cara, tá cansadão, cara. Chega ali. Aquele slinger já era.
volta. Pega os arqueiros que falta. Esse charge nas costas realmente ajudou. Ok. Vamos lá. Deixa eu só chegar perto esse aqui agora. Ok. Ok. Chega aqui. Você chega aqui. Ok. Charge nas costas. Carga. Provavelmente vai ser meio fraquinho, mas um cavalo andando acho que dá mais medo do que uma pessoa correndo. Ok, chega lá. Chega aqui. Você chega aqui. Vamos lá. Continua. Vocês tiram essa parada. Vamos lá. Por isso que eu adoro jogar com falange, cara. Você praticamente não faz nada. Você cria ali a falange, persegue os caras com a cavalaria, se você tiver, né? E foda-se. O resto da batalha é isso, você perseguindo os caras com a cavalaria. Não tem muito segredo. Eu acho que jogar com uma falange devia ser o mais. O. Como fala? O aprendizado do jogo. Ah, sobrou tudo lá? Não, 19. Achei que era 89. Ok, 12 minutos de batalha. Ah, quit battle. Tomar aguinha. Isso que são as falanges pequenas, imagina se fossem as grandes. Já volto. Filho da puta. Ah, libera os prisioneiros, vai. Talvez se eu vencer o. Conquistar as terras de Croton, eu peço a paz pro outro. Esse cara deve estar muito puto comigo. Toda hora eu trago eles pra uma guerra longe. Os exércitos dele estão em Sicília. Eu trago pra Caralhos. Estão em Caralhos, eu trago pra Sicília. Agente inimigo ferido. Toma. E mandou subornar o meu cara. Meu diplomata me traiu. Terminei o research. Uma tribo está migrando. Tá longe. Mas quem pega esses territórios aqui de cima deve ser um saco, né? Okay. Eu vou olhar região por região. Ok, tropas recrutadas e encontrei os Istri. Tá. Eu não tenho nenhuma tropa aqui por enquanto. Tá. Acho que ele estava vindo pro sul, mas. Quantos tem aqui? 6. E aqui 12, então na quantidade, apesar de quantidade não ser
qualidade, você às vezes consegue vencer uma batalha na quantidade. Então, não fique achando só porque você não tem qualidade nas tropas que você não vai ganhar. Se não me engano, um exército de camponês vence um pretoriano. Então, só para argumentar um pouco. É claro, provavelmente vão perder mais da metade das tropas, mas vence. Ah, legal. Aqui eu já tenho. Tá junto isso aqui, cara. O cara tá me dando nervo ter 5 daqui. Normalmente eu uso 4. Faz isso aqui. Ok, acho que eu posso dar um automático aqui. Ocupa Rank 2. Tá. A próxima cidade é Murada. Faz esse aqui. Não sei se eu vou fazer isso. Não sei se eu vou fazer mesmo. Cara, é tipo a única coisa que sobrou, né, pra fazer. Que é Aleria. Ah, tem 4 regiões. Ah, tá, tem um negocinho ali, né? Essa aqui é a portuária, né? A terra, a capital da província. Então eu destruí a outra facção. Legal. Vamos fazer agora esse aqui. Ordem pública, conversão, Welch, Welch de cultura. Manufatura, qual que eu ganho mais? Né? Pra quem não sabe, dá pra ver aqui. A trade 1.100, taxa 26 mil. Deixa eu ver isso aqui. Não. Ó, militar 4 mil, encanta. De taxa, de trade, diplomacia, outros. Cara, se ele não dá diferenciação, eu jurava que dá. Droga. Jurei que dava, cara. Ok. Será que eu trago esses exércitos? Acho que não. Deixa eu pegar esse exército ao sul. Você mesmo. Vai pra cá. Você. Permaneça aí um pouquinho. Você também. Você vai precisar ficar aí. Vamos recuperar as forças. Ah, o que que tem aqui? Mais dois de agricultura, não sei o que. Vou fazer um daqui. Tá. Vai me lembrar algumas coisas legais aqui. É porque esse aqui é mais por cultura, não faço tanta cultura. Que é esses amarelinhos. Eu liberei os Hoplites Fodelosos, os Elite. Enquanto isso, eu vou fazer o seguinte: espiã, construção, indústria, não? Roubar comida, subversão de agente. Esse aqui então é mais ruinzinho. Vou continuar avançando. Ah, esqueci disso aqui. Política. Ah, tá 12 agora, então. Você vai pra região. Ver se consigo trocar os negócios lá. E. Só pra ganhar um pouco mais de poder aqui. Tá 70. Então, deixa eu diminuir. Esse aqui que eu quero usar. Desce aqui. Ficou 8 ainda? Tá
às 5 agora, tá? Eu posso enviar colonistas? 9 turnos. Próximo turno. Oh, caralho. Grave Companion. Esse aqui eu uso. Argus, série qual? Partido. Tá aqui, ó. Será que eu não consigo adotar ele? Privilegiation, do a favor, send a gift. Dá um flurry aí, pô. Ah, se juntou à minha causa? Se fuderam. A louca que tinha mais apoio neles veio pra minha causa. Isso aqui. Deixa eu pegar o mais fraquinho deles aqui. Esse é. Vai lá pra Brutium. Só pra colocar em 8 ali. Promoção. Acho que ficou positivo, né? 0-0. Depois eu termino isso aí. Onde será que tá os exércitos dele? O primeiro eu derrotei. Provavelmente ele tinha mais uns dois. Neápolis quer paz. Não sei, cara. Eu aceitaria a paz deles, cara. Mas só se você me pagar. Aceitar, beleza. Só que Croton, vou tentar tocar o louco. Aparentemente, acho que ele mandou um exército ali. Ela não tá falando nada, mas tá aqui, ó. Aqui enchendo o saco. Deixa eu ver, tem mais 10 minutos de gameplay. Fica vendo ela. Fica vendo ela. Menos 7% de movimento, menos 4% de comida ou 15% de indústria. A indústria. O diplomata me traiu. Taras e Arsini. Ok. Tá. Vamos ver como que é isso aqui. Não dá pra subir aqui? Eu acho que não. Cadê a outra? Tava por aqui. Alô? Cadê? Ué? Ah, tá aqui, tá. Chega lá. Então, tipo, se eu... Ah, tá, eu tenho que chegar aqui primeiro. Se eu tomar palas, eu acho que os outros é fácil. Gedja, chega ali. Ah. Conhecimento. Turi. Legal, legal. Ah, ele tá trazendo um exército aqui. Então vamos aproveitar isso. Vamos ver se ele... Ah, 55%, chega aí. Vamos ver se esses camelos são bons na emboscada. Cara, eu não sei pra que serve isso aqui. Acho que eu posso tomar esse aqui já. É, tá sem guarnição. Ah, tá, ele não converteu o negócio aí. Não vai dar mesmo. Isso aqui é exatamente o que eu faço. Ok, emboscada.
Tem mais 7 minutos. Se der emboscada, vai dar pra atacar. Agora eu tenho só 70%. Ah, eu jurei que a mulher ia ficar. Por que quando eles vêm pra gente, eles não ficam mais fortes, né? Zero. Por que não? Faz aí. Nossa, oito turno, velho. Fazer em Siracusa, então. Ok. Chegando aqui o exército da... de navio. Eu já pego e cano em autoridade. Eu já pego e tomo aquela cidade. Tomando aquela cidade, o resto é fácil. Até porque mais força eu tenho. Então, conversão cultural da galera. Gravita não vou dar, ele não é do meu exército. Cadê? Ele ganhou dois, né? E esse aqui? Butacidas. Parece um nome muito bom. Mãe dele não gostava dele? Speed da cavalaria, autoridade, vai autoridade, spear, fazer esse e esse aqui. Ok, eu acho que vai dar certo a emboscada. Vamos lá. Ah, ele colocou no navio, cagou. É me peitar, cara. Vem pra cima. Pior que a gente só tem Turin, né? E a outra cidade. Ok, retornando à missão. Discípulos de Atenas ganharam mais. Ah, tá. Argos, tá. Guerra declarada, Ercine e Roma. Population surplus. Ah, legal. Vamos dar uma olhada lá. Adoro ver isso aqui. Nossa, deu uma negociada aqui. Gostosa, né? Mas esse. População encorajada. Legal. Vamos ver aqui. Recuperou já. Deixa eu ver. Se eu quiser sair é só por ali? Ou por aqui, ok. Então, tá aí preparado já. Cara, esse não recuperou? Ah, tá, esse que tava usado, tá certo. Ok, cheguei aqui. Vamos atacar eles no próximo turno. Tem mais um minuto pra fazer as minhas movimentadas aqui no jogo. Ok. Aqui, esse 10%. Deixa eu ver se consigo cancelar. Ah, assim, tá. 50%. Pelo menos tem uma chance, né? Você. Vamos lá. Agora a gata mudou de lado. Tá foda, hein? Vamos lá. Okay. Deixa eu ver.
Um alcance em um turno, né? Ele chega aqui. Eu acho que ele não vai atacar. Ele não tem culhões pra isso. Nem exército também. Isso aqui é de Region. Region, ok. Vai pra lá. Tá, a hora que terminar em Siracusa, eu faço em outro lugar daí. Esse quartel. Tá, vamos ver quanto que tem aqui. Ela ficou em 10. Comunistas. Então, você. Diminui a popularidade. Vai pra região. Não vai pra Kragas dessa vez. Não dá pra fazer muita coisa, mas. Deixa eu. Aqui. Ela ganhava um de gravitas por turno. Por isso que a louca era poderosa. Capo, acho que é isso mesmo. Ora! Ah, só falta me dizer que o cara vai me atacar. Cara não aguenta, velho. Ah, tá, ele não viu que o meu exército tava ali. Top Dead Ocean. Meu diplomata me traiu. Ok, Atenas está grata comigo. Tartina e Taras estão em guerra. Volte Roma. Pressine. Tentaram a sabotagem. Ok. Vamos ver o que tem aqui. Cara, ele não tem guarnição, não tem quatro barcos, mas esse exército é gigantesco, velho. Cara, eu não consigo desembarcar ali. Eu vou fazer o seguinte, deixa eu só deixar cercado isso aqui. É, só chega lá, toca o louco. Como que ele tem tanta chance? Ok, mas esse aqui vai ficar para semana que vem. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima, beleza? Valeu, falou!